Começa mais um programa OAB Destaque. Hoje eu vou conversar com a professora Tânia Machado de Sá, nossa diretora aqui da Ordem. Nós vamos conversar sobre um tema que é o tema que está na boca de todo brasileiro, que é o impeachment. Mas a gente vai discorrer aqui sobre até a posição histórica da Ordem dos Advogados do Brasil, principalmente essa força atuante. Na história recente das diretas já, o impeachment do presidente Fernando Collor e o posicionamento da OAB agora com relação aos dias atuais, o posicionamento da Ordem. Primeiramente, um prazer tê-la aqui, doutora. Prazer é sempre meu, Serginho. Você sabe que eu amo você de paixão. Gente, bom, como é que vão? Estava com saudade de conversar com os queridos amigos que nos assistem. Realmente, o nosso momento político é muito intenso, né? Nós temos, assim, em vários momentos, uma mudança de panorama. Bem se diz que na política é igual nuvem, né? Toda vez que você olha para o céu, ela já mudou a forma. Mas a Ordem, historicamente, ela tem um passado em que ela realmente lutou pelas diretas já. Ela foi um dos grandes atores, né, no episódio do impeachment Collor de Mello. E agora, como não podia deixar de ser outra vez, ela referendou esse pedido de impeachment presidente Dilma. E eu pergunto, um paralelo daquele momento, 1992, hoje 2016, o cenário... O pedido é o mesmo, o cenário talvez seja diferente, até pelas redes sociais, então é um combustível até para o impeachment. Mas, doutora, você lembra aquela época do impeachment do Collor? Como era o cenário? Se se assemelha ao cenário atual? Não, são cenários completamente diferentes, né? A época do presidente Collor havia já uma CPI, a partir da denúncia do seu irmão, o Pedro. Aquela CPI resultou do pedido do processo, né, do início da investigação do impeachment, que acabou resultando depois na decretação pelo Senado no impeachment, apesar do Collor ter renunciado dias antes do julgamento. O cenário hoje é outro, né? É sabido, você sabe, que você é um advogado atento contemporaneamente, que a mudança, todo movimento político, toda alteração política acaba resultando também numa crise financeira. Dificilmente você tem uma sem outra, né? São irmãs gêmeas. Aqui no caso presente, o problema começa com essa crise financeira. A Dilma, ela tem uma... No meu modo de ver, na minha ótica, pelo que a gente percebe, ela tem uma incapacidade gestora de conseguir dialogar politicamente. Esse que é o grande problema. A Dilma, ela se afigura mais a figura daquela pessoa tecnocrata, entendeu? A política é uma coisa muito complicada. É fundo, é delicado, é complicado. Não é para qualquer um. Esse é um panorama, portanto, bem diferente. Segundo momento... Nós temos, hoje, como você bem lembrou, as redes sociais, a comunicação, ela vai a jato, né? Ela não é mais como a gente tinha nos anos 90, 92, né? Era muito lenta. Você lembra que o e-mail é coisa de 87 para cá, né? Hoje nós estamos em 2016, então hoje você tem uma velocidade incrível na comunicação. Isso ajuda, as pessoas facilmente se comunicam, né? E, obviamente, esse descontentamento que eu chamo de inconsciente coletivo, ele aflora com mais rapidez e com maior volume, né? Isso é um dado. Segundo dado, o aspecto fenômeno Moro, Sérgio Moro, né? Interessante, Sérgio, que as pessoas, embora sintam, elas não conseguem, digamos, expressar aquilo que é um sentimento coletivo. Por que eu estou falando isso? O Moro é o nosso herói, Moro é o Sir Galahad, é aquele que trará a justiça. No fundo, o que elas estão mostrando, estou falando a maioria das pessoas, né, esse movimento que vai para as ruas, o que elas estão mostrando é que elas só acreditam em um pilar que restou do Estado, que é o Poder Judiciário. Por quê? O Moro simboliza o judiciário, que é o último bastão, né, que o cidadão acredita. Por quê? O executivo está desmoralizado perante o povo em geral, e o judiciário, e o legislativo também.
Então, essa ideia Moro, podia ser João, José, Pedro, Joaquim, corporificou no Sérgio Moro. Mas, bem da verdade, essa ideia do coletivo é muito mais ampla do que as pessoas pensam. Então, eu acho que não cabe aí uma crítica à atuação do Moro. Sim, sim. E foi Joaquim que começou. Você falou João, Pedro, Joaquim é que começou com essa... João Joaquim Barbosa. Mas a gente está imaginando... O cenário realmente em 92 era diferente, embora tivéssemos a crise econômica em 92, era uma coisa já que se mantinha desde aí do final do governo militar mesmo, os anos 80, mas é que tivemos uma crise parlamentar. Em 92 nós tínhamos, e agora nós temos, e aí entra a figura do ex-presidente Lula, que acrescenta tudo isso, e aí a gente tem um imbróglio. Tem esse imbróglio, e nós temos a figura da presidente Dilma, que está aí no meio do centro de investigações, e o ex-presidente Lula, que toma posse, e essa posse que gerou, como ministro, que gerou toda essa enxurrada de ações também. O Lula está parecendo aquela Miss Colômbia, né? É. Que botou a coroa assim por engano e foi tirada, e era outra Miss. Isso é uma brincadeira, obviamente. Mas é interessante, é que, infelizmente, aqui no Brasil... Quem fez a Constituição, os nossos legisladores constituintes, quando eles imaginaram mecanismos de uma democracia direta, eles só colocaram o plebiscito, o referendo e a iniciativa popular. Eles deviam ter colocado um mecanismo existente nos Estados Unidos chamado recall, que é o chamado, digamos, numa tradução livre, o rechamamento, né? Que é nada mais, nada menos que o povo está descontente com aquele governo, por problemas financeiros ou por outros problemas. O que acontece? Ele é chamado para votar outra vez. Aquele governante, ele pode se candidatar querendo permanecer no posto, mas outros candidatos poderão se inscrever. E com isso, com o recall, tira-se pela vontade do povo, pela eleição direta, aquele governante que não atendia aquilo que se esperava e se elege um outro. Um caso típico nos anos 80, foi aquele ator, o Arnold Schwarzenegger, que chegou a governador da Califórnia pelo recall. Nós não temos recall aqui. Se nós tivéssemos um recall, te garanto, essa crise já estava resolvida há muito mais tempo. Não é? A bem da verdade, Sérgio, quem estuda, e eu sou uma estudiosa, principalmente da área de ciências políticas, sabe que você, qualquer governante, tem que ter para governar o consenso. O que é o consenso? O consenso é o consentimento. Esse consentimento, para ser legítimo, tem que estar revestido de autoridade. O que é autoridade? É obediência espontânea e consciente. E a doutora Dilma perdeu isto. Exatamente. A doutora Tânia lembrou bem o caso do Schwarzenegger. Um pouquinho mais tarde, eu acho que foi nos 2004, não sei se ele foi governador, mas pelo sistema, pela sistemática, foi o Ronald Reagan que foi presidente, foi governador. Mas, de qualquer maneira, voltando a falar, o que a sociedade tem que perceber, né, o que acontece, independente do ódio que está se instaurando, que eu acho que ambas as partes estão incitando, e é uma coisa que é triste para a sociedade. Nós que somos aqui da ordem, a gente tenta observar com os olhos como atuante na esfera do direito, e o ódio não incita, a incitação do ódio é desnecessário. Um negócio que eu reputo da mais alta importância. Todo dia esse panorama tem um novo componente. O último componente agora é a entrada de um habeas corpus preventivo pelo hoje advogado-geral da União, Zé Eduardo Cardoso, que pede que, obviamente, o ex-presidente Lula não seja preso, né? Então, o HC garante, se for concedido pelo Teori, a liberdade dele, né? Mas não vai impedir, veja bem, não tem molde de caçar essa liminar do Gilmar. Isso tem que ir para plenário. É bom que se explique isso. O plenário vai votar se aquela liminar, como processo, é mantida ou cai. Então, a gente tem vários capítulos desta novela, né? Que vai ter um desenlace, um ponto de interrogação, né? Projetando isso, doutora, eu pergunto...
pessoalmente, eu acho que é irreversível o processo de impeachment, mas sendo que é um processo longo, não é um processo que vai acontecer na semana que vem, o pessoal em casa para entender também. E a queda do Lula, eu penso, eu ainda dentro dessa controvérsia toda, da publicidade e tudo mais, eu acho que ela fada a queda da Dilma, não acha? Olha, o impeachment é um processo de cunho político, embora com caráter penal, mas ele é de cunho político, né? Ele se reveste toda de uma ideia, porque está todo descrito o processo na 1079/50, salvo erro de memória, e na Constituição, né? Eu acho, pela leitura que a gente faz isenta, que a doutora Dilma realmente cometeu esse crime. Cometeu. E se agrava a situação com essa troca de palavras entre ela do termo de posse, né? Assine o termo de posse, use, né, em extrema necessidade. Bom, há discussão a respeito, mas eu entendo que esse vai ser o cenário que o Congresso, particularmente a Primeira Câmara, vai analisar. Certo? Quanto ao presidente Lula, ele vem com aquele mesmo discurso. É interessante, se você voltar a fita, ele faz aquele mesmo discurso, né? Agora ele passou para paz e amor. Coitadinho de mim, olha só, pessoas, eu sou uma pessoa igual a vocês, eu sou pobre, eu não tenho grandes bens. Então ele volta, ele vai e volta, ele é um camaleão, né? Ele fala de acordo com o público. Isso é um dom, não é todo mundo que tem esse dom, né? Então, agora, eu acho difícil o Lula se manter na atual conjuntura. Eu acho muito difícil. Lembrando bem, o papel da OAB não é opinativa. A gente está falando o que a gente está enxergando, mas isso nós somos isentos de opinar se quem está certo ou não, porque o nosso papel é até de transmissão. A gente segue até, e concordamos, eu e a doutora, com a opinião do Conselho Federal. Mas que fique bem claro que aqui o nosso papel é de trazer à população o que ocorre. E esse é um tema recorrente que será nos próximos meses, porque não se encerra por aqui. Eu quero agradecer a presença da Tânia pela mais uma presença. Muito obrigado pelas explicações, doutora. Até a próxima vez.